situaciones. Estaba aquí, ó. Esse aqui é o local que eu tava, galera, aqui em cima. Eu disparo lá, galera. Tá um pouco longe, galera. Vamos lá, galera, pra ver uma coisa. Tá aí a bicha aí, rapaziada. Aí, galera, ela não é grande não, galera. Ela é fanagota. Um pouco pequena aí. O disparo foi aqui, galera, em cima da pá. Aí, ó. Esse aí, rapaziada. Mais um fritozinho garantido. Galera, quero mostrar aqui, galera, a lanterna que eu uso. Um parceiro perguntou. Qual é a lanterna que eu uso? Eu uso essa daqui, galera. Quando aqui eu uso normal mesmo. Essa daqui, galera. Ó. A lanterna é muito boa essa daqui, ó. Aí, ó. Ela é bem grande, galera. Essa lanterna é muito boa, aí, ó. Aí. Max Mid, ó. Isso aí, galera. O farol dela aí, ó. Boa demais, galera. Essa lanterna aqui, ó. Esse aí, galera, eu uso essas duas aqui, ó. Essa daqui eu uso mais pra caça mesmo. E essa daqui eu uso mais pra iluminar assim mesmo. Quando eu tô olhando assim, caçando essas coisas aqui. E esse aí, rapaziada. Quem não for inscrito aí, ó, já vai se inscrevendo aí. Deixa aquele joinha pra nós aí. Vai ajudar muito o canal, beleza, galera? Ativa o sininho aí pra não tá perdendo nenhum vídeo nosso aí, beleza? Esse aí, rapaziada, não é muito grande não, mas dá pro frito. E é isso que importa, né? Então é isso aí, rapaziada. Até mais.